Fala, fala, fala. Fala, galera. Vamos que vamos, vamos começando. Acabei de. Entrar já com uma entradinha aqui, já direto num a zero. Bom dia, Danilo, bom dia, Jonathan. Entrando na live e apareceu essa oportunidade aí, ó. Vamos que vamos, né? Abrindo a live já com o Bom dia, Letícia. O link do Telegram tá aqui embaixo na descrição do vídeo, galera. Pode ir, só entra ali, Danilo. Clica e já vai entrar direto nele lá, meu querido. Vamos ver como é que tá esse mercado. Ontem não foi bom. Aí a gente tem que saber a hora de parar também. E aí vamos analisar, né? Vamos analisar novamente, com calma. Sejam bem-vindos à live. Quase tocou na média aqui. Vou pegar para 4, se tocar ali, galera, ó, no EURGBP, na média de 20. Aquele topo lá e uma taxa de win ainda. Só ele não pode ficar testando. Que é uma excelente taxa, mas ele já está rompendo para fazer um pullback. Bartolomeu, bom dia. Bom dia, sei que é um domingo, a galera tá toda meia com sono, meia dormindo ainda. Eu acordei hoje, sempre, eu sei que sempre tem uma galera aqui. Sempre tem uma galera que tá acordada, então vamos fazer uma live aí pra galera. Esperar terminar essa vela aqui, qualquer coisa a gente vai lá pra Cotex também. Bom dia, Gessé. Bom dia, Gessé. Bartolomeu. Vamos que vamos.
na Cortex, o áudio. O áudio JPY, galera. Se ele for lá na 96, 112, a gente pode pegar ele para baixo aí. Tomar um cafezinho que a minha garganta hoje tá. O tempo aqui é muito, muito doido de dia, tá calor. Daí de noite esfria. Daí tem o sereno, ataca a garganta. Não tem nada segurando esse EURJPY. Está com um card que vai fazer um pullback também. Já está fazendo. Se ele fosse ali na 110, 230, podia pegar para alta ali, de pullback. Tá aí o Telegram, ó, Wilson. Quem não é inscrito, se inscreva no canal, galera. Por isso que vocês não, de repente não conseguem comentar aí, né? As médias estão passando aqui embaixo, ó. As médias que eu uso. Então, esse EURJPY rompeu um pouco mais ali. De repente seria o caso de pegar ele só aqui, daí, ó. Na 110, 200, mas ele já tá retraindo lá. Deixa eu ver com o Tex que eu nem olhei lá. Ele não foi, desceu direto ao JPY. O EURGBP tá assim, não tem nem como operar na Cotex. O EURGBP tá terrível. Agora já não dá mais para pegar aqui também, galera, porque final de vela muito arriscado. Daqui a pouquinho eu já vou para Cotex. Aqui ó, teremos Cotex e Ike Option. Tá escrito também no banner de rolagem. É isso aí, que a gente quer é correr atrás aqui para vocês fazerem uma graninha aí também no domingo. Muito obrigado aí, Cláudia. Mais uma inscrita no canal. Falando nisso, deixa
Deixa eu ver como é que tá os inscritos. Galera tá escrevendo. Rumo aos 4.600 para a gente chegar a. Chegar aos 5 mil inscritos logo, logo. Quatro mil 548 inscritos. Aí, bonito. Aí, é motor legal. Ó, aqui fez uma vela de reversão. Agora, vamos ver se faz a de confirmação. Daí, a gente pode pegar ela. Deu um alerta aqui na Cotex, mas eu tô olhando. O CAD-JPY, se ele for lá na 98037, galera, a gente poderia pegar ele, mas ele já tá subindo. Na Cotex, isso. Eu tava olhando, abri agora, apareceu ele. Deixa eu ver se tem mais algum. Eu só vou abrir se tiver alguma entrada aqui, senão eu fico abrindo e fechando, indo para um lado, para o outro, e não, às vezes a gente não consegue pegar, né? Lá na 96.200, o áudio JPY. Mas teria que ser para um time curto ali. Teria que ser para 8h14. SD, eu não sou muito fã dele, mas lá naquela média de 100, lá na Cotex, também daria para pegar. Mas não pode ser pro final da vela, galera. Vamos ver aqui se tem alguma coisa. Ele está no final da vela aqui. Para você que está chegando agora, deixa o seu like aí, dá essa força para a gente. Deixa o seu like. Aqui, galera, se tocar ali, vamos pegar para 17, ó. 110, 216. Um pullback no Euro JPY.
Tem que ser mais rápido ali para vamos testar mais por menos tempo, né? Peguei ali. Vamos ver se ele desce agora. Desça, vem fazer o pullback e desça, querida. Desça. Não é para romper, para descer. Isso, vem aqui embaixo agora. Venha fazer um pavio aqui embaixo, aí depois você sobe. Mais isso, venha fazer um pavio aqui embaixo. Aqui assim, ó, vai ficar legal. Continua descendo. Descendo, querido, porque tu é muito. E que a Option é muito doidona, ela dá uns estouros do nada. Segura, desça. Não é pra subir. Desça. Olha o que eu tô falando no finalzinho da vela. Desça. Eu não conheço a Ike, então. Aí ainda pagou. Pagou no último segundo. Bom dia, Hulk. Sérgio Costa. Carinho. É isso aí. Deixa o seu like aí, galera. Deixe o seu like. Agora sim, vamos lá para Cortex. Para quem não tem cadastro na Cortex, bora fazer um cadastro aí, galera. Você participa do sorteio de uma mentoria que eu vou fazer agora em grupo. Então, bora lá, né? Aqui, se tocar aqui, se tocar aqui na média de 20 ali, a gente pega para cima, hein, galera. Pode ser que ela respeite aqui já. Tocar na média de 20 ali, a gente vai pegar para alta aí. Mas é o EURSD, né, galera? Peguei. Peguei para alta aí o EURSD. Só que ele tem que subir muito, porque aqui ele trola, muito perto ele trola aí. Suba. Lá em cima, vai. Tu não pode romper duas médias, tu tem que terminar por aqui assim, ó. Aí fica bonito. Lá na 360. Isso, continua subindo. Não pode voltar, tem que subir. Ó, tocou na taxa que eu botei lá em cima. Agora tu fica por aí. O EURSD é aqueles que em três tiros ele pode parar lá embaixo. Por isso que tem que deixar bastante espaço aí. Essa aí foi bonita também. Essa foi bonita também. Quem pegou, coloca aí, galera. Se vocês estão pegando essas entradas aí.
É, o EURUSD é aquela que eu falo, sempre acreditei, sempre, nunca duvidei do EURUSD. O EURUSD é um parque pro Ivan operar só se não tiver outro aberto. Só se não tiver outro aberto. Vamos ver se aparece mais alguma coisa por aqui, né? Borges, meu querido, daí tem que ser o Luiz. Mas manda, daí manda a mensagem pro Telegram dele, que daí ele te desbloqueia, meu querido. Aqui não vou te bloquear, pode ter certeza aí que eu me lembro de você nas lives e seja muito bem-vindo aqui na minha live, tá, meu querido? Meu querido Matheus Borges. Mas o Luiz também não sabe, daí ele te desbloqueia lá. Quem não é inscrito, se inscreva no canal. Se inscreva no canalzinho. Noventa e seis, 160. Se esse áudio JPY for ali, a gente pega para baixo. Ele pode já retrair daqui, ó. Só como eu pego uma taxa só por causa de vocês, daí eu não vou pegar uma taxa aqui, eu vou esperar se ele for lá daí. Que se ele for ali na média 101.665 o euro CHF. Aqui agora não dá pegar porque ele pode estar vai fazer uma reversão aqui. Tá com a cara de que vai fazer uma reversão. De tendência. Bom dia, Verônica Mendes. Zal Bonfim, bom dia. Laerte, bom dia, meu querido. Robert Santos, Roberval Correia, bom dia a todos. Sejam muito bem-vindos à live da manhã. Para você que não é inscrito, se inscreva no canal aí, galera. E para você que chegou agora e não deixou seu like, já vai lá e senta o dedo no like. 60 pessoas, 43 likes. Vamos fazer chegar a 60 likes. Bora de like. Para quem não tem conta na Cotex ainda, faz uma conta ali, faz com o meu código promocional e me manda o comprovante. Você vai participar do sorteio da uma mentoria, galera, que eu vou fazer esse mês aí. Sorteio de uma vaga na mentoria. Turma 1 do Ivanzito. Vai aprender a operar esse operacional aí do
que a gente faz todos os dias aí no 0800. De graça. De graça. Aí é top. Além de tudo, ainda daí você alavanca a sua banca junto com a gente, né? Na Coteca, acima de R$ 50, você já pode abrir a sua conta. E acima de 100 dólares, você ganha um cashback de 50%. Você coloca 500 e ganha 750 para você ter margem para operar. Lembrando isso, galera. Não pense em sacar o bônus, e sim dobrar, triplicar sua banca. E você consegue. É que não pegue, né, galera? Que é aquela taxa que era antes. E é uma vela quase sem pavio. Então, vamos deixar passar essa. É uma ótima taxa aqui, ó. Mas ela tá sem pavio, quase sem pavio. Ela pode continuar estourando, ó. Aqui já tem vários toques, ó. Uma região bem consolidada. Peterson, manda para mim, manda no meu Telegram. Entra no grupo aí do Telegram, eu estou lá. E aí manda para mim ali que eu vou te colocar no grupo. Eu fiz um grupo separado. Tem muita gente que tá fazendo o cadastro e não tá me mandando o comprovante. E aí não tá entrando no grupo, né? Tem que fazer e me mandar o comprovante. Daí eu confiro lá. Só que você tem que movimentar a conta, tem que fazer as operações com a gente aí, pegar os wins com a gente. Porque teve duas pessoas que pegaram e fizeram o depósito. Eu coloquei no grupo e no outro dia eles sacaram. E aí eu tirei os dois do grupo, porque a gente tem esse controle, né? Pam, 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 pam. GBP Audi. Se ele viesse aqui, até seria uma boa. E ele tá indo, ó. Mas já é final de vela. É meio arriscado ele continuar rompendo, porque ele veio aqui, fez uma lateralização e agora tá descendo. Tá querendo descer de novamente, fazer uma baixa aqui. Ele subiu a ladeira, agora vai descer. Vamos com calma, tranquilo. Já tá 3-0 a live. Vamos achar só as melhores. Essa que seria boa se ela viesse aqui embaixo, que terminasse aqui embaixo, pra gente pegar um pullback nela. Eu vou tirar aqui que já vai apitar, vai dar o barulho. Ligar meu note na tomada, senão eu caio aqui.
Quem é que tava na live ontem do Luizito? Tu tava lá, Jessé? À noite tava na live do Luizito. É isso aí, Peterson. Daí me manda ali que eu te coloco lá no grupo lá e você participa do sorteio. A galera que quer participar do sorteio, manda para mim lá. Tem pouca gente, tem mais chance. Tem pouca gente que tá mandando lá o comprovante. Tem mais chance de ganhar. Como é que foi o resultado ontem? Na live do Luiz, eu vi que chegou uma hora que tava 2-1 ainda lá. Com mais de 1 hora e meia de mercado ontem, tava osso. Eu vou cuidar, não vou, de repente não vou mais. Não vou mais fazer lives no horário que eu tô fazendo, às 5. Porque é um horário que o mercado tá trolando muito. É, aí, ó. Ontem foi osso para todo mundo, ó. Felipe perdeu 18 mil reais ontem. Saiu totalmente do gerenciamento. Mas eu vi que ele postou umas entradas tops lá no Instagram dele. É que o mercado ultimamente a gente tem que dar uma cuidada porque ele anda muito muito trollador e é por isso que eu falo, galera, sempre para vocês baixarem suas mãos, né? Tá no final da vela também, mas se ela viesse aqui, ó, já tá descendo, ó. Se ela tivesse ido ali, ó, teria sido top, ó. Por quê? Porque no mercado aberto ela já trola, daí vocês imaginam no ATC. Aí o ATC, o que que a gente tem que fazer? Você que tem a sua banca, você tem que tirar ali, ah, eu vou tirar, vamos dizer, R$ 50 para operar hoje. Se eu perder R$ 50, eu paro. E aí você pegar e fazer o gerenciamento com esse valorzinho aí. Perdeu, estopou, para. Não dá para ficar arriscando capital num mercado que a gente tem noção, que nem eu falo do Lisito e eu ali, e o Felipe e o senhor Flávio. E aí, simplesmente pegar e perder os capitais aí no meio do caminho é complicado. Ah, 7-2 na live do Luiz. Show, show. O Luizito faz live bem comprida, né? Ele faz as lives ali. Das 7 horas até às 11, se deixar o Luiz, até fera nas lives. Do QGBP? O que é QGBP?
do Euro GBP. Não, ele tá fazendo um. Só que agora ele já tá subindo ali. Se for o Euro GBP, eu tô de olho, porque eu tô aqui na Cotex e tô de olho no, nos pares lá também. Eu tô de olho, mas ele tocou na média de 20 lá e já tá subindo. Ele tá deixando uma boa retração ali. Já os outros pares já não tão tão retrativos, né? Mas eu vou dar uma olhada aqui e daqui a pouco já vou para IQ Option também. O EuroGBP, se ele vir lá embaixo na. Na 883 lá, na ponta daquele pavio, é uma boa, galera. Mas ele tá ali. Tá lutando para ver se sobe ou se desce. Lá na IQ Option. Viu só? Ontem tava top. Ontem tava top. Tomando uma bebidinha. É isso aí, Juliano. Show de bola. É isso aí, meu querido. Um ponto 74,125. Se essa vela vier ali também, a gente pode pegar ó, na mesma taxa ali, galera. Ó. Mas tá chegando pro final da vela já. Muito cuidado. Aqui na 1,016665. Eu acho que ele não vai passar daqui já. GBP Audi, só que agora é final de vela. Não, aqui, mas aqui não. Eu tava achando que ela tinha vindo aqui, ó. Aqui era antes para a armadilha lá, mas agora já fez essa vela aqui, ó. De reversão de tendência e já aqui era outra, aqui era show também, ó. Mas não tem timer. Se fosse para 40, para 39 aqui eu pegaria para ela retrair. Mas uma coisa que eu sempre falo, galera, e preste muita atenção nisso. A gente olha, tem muitos pavios aqui, show de bola. Mas uma hora vai ter uma vela que vai fazer isso aqui, ó, vai fazer o engolfo. Porque ela tem uma consolidação aqui e ainda tá deixando muita retração para cima. Se essa vela não estourar para cima, rápido, porque tem isso aqui. O que que vai acontecer? Vai ter uma vela aí que vai negar a alta, simplesmente vai estourar e terminar sem pavio. E é isso que a gente tem que ficar sempre de olho. Se essa vela vir aqui em cima aqui, ó, naqueles pavios, porque tem que ser mais cauteloso com o EURUSD, daí eu pego, senão aqui eu não pego. Ela pode simplesmente fazer um pullback aqui nessa média ou mais para cima aqui e descer tudo. Mas vamos com muita cautela com o EURUSD, porque é que nem o Gessé falou ali, sempre acreditei.
Nunca duvidei. Peterson, tu tem que colocar. Tu tem que colocar o código ali, é o I maiúsculo. Se você não está colocando, de repente você já fez o link no link de outra pessoa, daí você tem que fazer no nome da sua esposa ou no nome de alguém. E aí pega e me manda o comprovante que eu coloco você lá no grupo. Porque o código funciona. E eu vou mostrar para você aqui, quer ver? Depósito. Por Pix. Você vai colocar aqui R$ 500, um exemplo, né? E aí eu tenho um código promocional. O código promocional é o I. Não, não é I. Ivan Júnior. Deixa eu ver se eu botei alguma coisa errada aqui. Deixa eu ver. Acho que é tudo minúsculo. Entrada de Ivan Júnior. Ele estava chamando Trader. Ivan Júnior, deixa eu ver o que que eu tô fazendo errado aqui. Ah, o J é maiúsculo também. Não entendi o porquê. Deixa eu resolver isso aqui. Trader, tá certo, né? Trader Ivan Júnior. Trader. Copiar texto selecionado. Colar. Então deixa eu resolver isso aqui. Eu vou resolver, daí vocês fiquem no grupo, galera. Fiquem no grupo do Telegram, que daí eu vou mandar por lá. Eu vou mandar para. Porque aí eu consigo ver com eles lá. Por que que não tá dando? Teria que dar porque. É, eu coloquei, mas não deu, viu? Mas deixa que eu vou. Permaneça ali no nosso grupo. Osal, se tu falar o de CAD, eu vou te bloquear, meu querido. Não coloque esse para aí. Não coloque esse para aí. Tá? De jeito nenhum. Não.
nos comentários. Aqui nós estamos com raivinha. O Luiz ainda tá mais que eu, porque ontem eu entrei com 200 no AudiCAD, mas o Luiz entrou com 1.000 e poucos reais. Tomou loss. Tá, já ficamos um tempo bom aqui na Cotex. Agora vamos ver se tem alguma coisa lá na Ikeopchon. Opchon. Optimum, que é Option Primes. Option Primes. Ó, aqui na média, galera, ó. Para 49, ó. Média de 100. Estocar aqui no EURGBP na 65 08 070 866 65. Quase foi lá, quase foi. Pegar para 8,49. Ela já tá subindo, a danadinha. Olha quantos toques aqui, ó. Quantas vezes respeitou, ó. E eu já tô sendo mais cauteloso, porque seria ali, ó. Ó. Aqui seria aonde ela iria respeitar, ó. Aonde tocou. E o Ivan já tá sendo mais cauteloso a pegar aqui na. Olha aí. Será que respeitou? Que vontade que dá de pegar aqui, mas não vou pegar. Tá na região da armadilha, mas não vamos pegar. Aqui é rompimento, estouro para baixo. Outro que é estouro com pavio pequeno. É, a taxa boa era aquela lá mesmo. Olha aqui. Será que respeitou? Ela já tinha tocado aqui. E tava aqui, daí eu falei para vocês, ó, galera, se ela vir ali, a gente vai pegar, mas não veio. Teria sido lindo. Teria sido lindo. Se não fosse pavio grande, galera, eu ia dizer, ó, vamos pegar aqui para baixo, ó. Mas esse pavio gigante aí não dá para querer, porque ela pode simplesmente estourar aqui e parar aqui em cima agora. Ó. E é o que tá tentando fazer. Bora deixar o seu like, quem não é inscrito, se inscreva no canal. Dá essa força aí pra gente. O Ivazito quer chegar a 4.600 e buscar os 5 mil. 5 mil inscritos. Logo, logo estaremos fazendo. Eu vou começar a fazer lives aqui no meu canal só, galera. Porque aí eu tenho muita coisa para fazer, vai ter a minha mentoria, e eu vou começar a fazer só lives aqui daí. Que nem dizia os antigos, eu e o Luiz vamos se apartar. Eu e o Luizito vamos se apartar. Eu vou sair de lá do canal do Luizito e daí ele vai tocar lá, eu vou tocar aqui e vamos ajudando essa galera aí, tentando fazer sempre o melhor para todos que.
A mentoria vai começar esse mês aí. Mais perto do final do mês começa a mentoria. Eu vou fazer a pré-mentoria, vou fazer uns dois aulões ali na semana, provavelmente nessa semana que vem agora, mostrando o que vamos aprender aí, né? Essa vela aqui, galera, ó, do EuroGBP, só não peguei ela porque ela não tinha pavio. Porque tava com toda a cara que ela ia continuar subindo, porque ela negou a alta aqui. Só que ela veio aqui, ó, uma vela desse tamanho sem pavio, é meio arriscado. Vou deixar até uma taxa aqui nessa taxa de win, mas creio que ela não volta mais ali. Aqui tá só descendo, ó. Falei para vocês que a ladeira abaixo, ela não veio aqui. Deixa eu olhar lá como é que tá a Coteca. Coteca. Se tiver alguma taxa lá, eu passo para vocês. E a gente vai lá. Dá uma olhada daí. Áudio SD, anote aí, galera. 04340. 074-340. Se ele tocar lá, a gente pode pensar em pegar uma entrada para alta. Desculpa aí, galera. Deixa eu ver se tem mais algum outro par aqui que, enquanto se movimenta essas velas aí que eu olhei na IQ, não tem nada assim de. Vamos bem tranquilos, né? Com calma que vai aparecer essas oportunidades. Agora abriu bastante pares, não. Ó, galera, o SDCHF, se ele tocar lá na 93, não, mas já tá terminando a vela, esquece, esquece. Vamos voltar para cá, vamos. Bom dia, Eliane. O valor da mentoria será 849 na pré-mentoria e 999 quando eu lançar a mentoria na semana daí. É, espera que já mandei mensagem lá e eles vão me responder, Peterson. Ô, galera, vamos pegar para 59 aí, ó, vamos pegar para cima esse GBP USD aí, ó. É uma compra. GBP USD. Ele rompeu as médias e vai fazer um pullback aí. Pegue para cima. Mas ele tá descendo esse danado. É para subir.
Para 8,59, 8. Não, 8,59 teria que ser. Mas olha só, hein? Para ver o que que é. Olha. Não, quem não pegou, não pegue. Quem não pegou, não pegue. Porque ele teria que. Teria. É assim, ó. Ele tá aqui, tá? No, ele desceu, tá subindo. E simplesmente tem um pullback para ele fazer. E ele não tá fazendo. Ele tá simplesmente rompendo tudo. E eu tô olhando e até na Cotex tá dando uns estouros de vela. O Euro CHF na Cotex lá serve para. Vamos ela. É para te subir. Suba. Não, é para te subir. Tem 1 minuto ainda para deixar de fazer essa loucura que tá fazendo aí. Eu vou pegar uma taxa aqui, mas que vale a outra lá de cima, tá, galera? Que vale aquela taxa lá, ó. Deixa eu ver se tem uma outra entrada aqui, porque aquela ali provavelmente não vai ser legal. Aqui no Euro GBP, tanto aqui embaixo quanto lá em cima é bom, ó. Tá cercado frango. Vamos ver aqui em outros. Aqui é uma vela sem pavio, não dá para pegar. Lá vamos deixar rolar porque eu sei que aqui. Podia dar um estouro lá em cima, lá agora, né? Só danada. Foi loss, mas eu já fiz isso vendo esses pavios aqui, galera, ó, e sabendo que ela poderia, ó, quem pegou pro final da vela pode ser que dê boa ainda. Meu som tá baixo, deixa eu ver aqui então. Tá melhor agora? Me diga aí. É que eu tô falando baixo porque eu tô meio ruim da garganta, galera. Fala, Narra FF. Deu in para vocês. Daí tá top. Tá muito top. Deixa eu arrumar o placar aqui. Ontem tem umas pessoas que vieram no canal para falar umas bobagens ali na. E aí a gente vê essa galera que não tem consciência de que é mercado financeiro. A galera acha que todos os dias vai ser as mil maravilhas e o mercado a gente vê sempre que não é isso, que não é assim que funciona. Mas não adianta, né? A galera que tá só quer o win, só quer o win. É isso aí. Yaritza. Luiz da Cruz, win, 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 win. Bora lá deixar seu likezinho aí, galerita.
Aí, ó, galera, ó. Ah, não consegui pegar, galera. Alguém pegou esse ouro GBP? Na taxa que eu tinha passado ali, ó, ele tocou. Olha o que que ele tá fazendo. Olha o que ele fez, olha o que ele fez. Quem pegou aí na taxa me fala. Meu Deus, que barulhão. Nem vou olhar, vou ficar de olho aqui. Peguei. Agora tu desce. Isso, desce tudo aqui embaixo, querida. Não precisa subir mais. Uma hora ele vai romper, galera. Não é para ser agora. Uma hora ele vai romper. Eu quero que ele só volte aqui, ó, um minutinho. Nem um minutinho, depois ele pode romper. Desça. Desça, vai descendo. Isso, mais, mais. Mais aqui embaixo, vem. Vem, minha querida, para baixo. 30 segundos para te descer, não subir. Ela fez a menção toda para descer. E aí ela sobe. Vamos dar um tiro para baixo. Aqui embaixo, depois tu sobe isso. Mais outro. Mais outro. Mais outro. Mais outro. Mais outro. Segura. Isso. É só para pagar nós. Agora tu pode subir. Agora tu pode subir, querida. É isso aí, meu querido. Não desista, não desista. Estuda, isso aí. Estuda, estuda. E eu tenho certeza que você conseguirá. A gente não pode desistir no meio do caminho. Quem não deixou seu like, galera? Quem não deixou seu like, deixa seu like. Se inscreva no canal, quem não é inscrito. Tô só vendo uma coisinha aqui que é do código, galera. Aí,
Bora lá deixar o seu like, galera. Win final, aí é bonito, pagou para todo mundo, pagou para todo mundo, aí é legal. Fala, Tati Rocha. Bom dia, Rodrix. Galera, deixa seu like, quem não deixou seu like aí, deixa seu like. Tem pouquinhos likes, hein? 92, tem 113 pessoas. Param, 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 param. Quem não é inscrito, se inscreva no canal. Ative as notificações e você receberá sempre quando eu for fazer uma live. Pam, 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 pam. Aqui eu acho que só pegaria se ela viesse aqui embaixo, galera. 985 GBP Audi. Deixa o seu like aí, eu só tô resolvendo o negócio do código, tá, galera?
que eu tenho que falar com o cara da Cotex. E é tudo em inglês, né? Deixa eu ver o que vocês estão falando aqui. Eu já vivo do mercado já há algum tempo, meu querido. Pegou ainda com 80%, é bonito, é bonito. Já mandei mensagem para ele novamente ali. Vocês têm que ver, galera, e foi isso que eu falei para você, Peterson. Ele falou que é para você dar uma olhada se você já não fez o código com o nome de alguma outra pessoa. Cadê o Gessé? O Gessé tá aí? Eu era encarregado de instalações hidráulicas. De instalações hidráulicas e elétricas. De prédios, de apartamentos de 16 andares, cada andar 6 apartamentos. Era eu que comandava uma equipe que a gente fazia as instalações de água quente, fria, esgoto, do subsolo, das caixas lá até o reservatório lá em cima. Só que aí, Marcelo, o Ivan tomou uma decisão na vida. O Ivan tomou uma decisão que ninguém mais ia mandar no Ivan. O Ivan ia fazer a profissão de trader se tornar a profissão dele. E aí o Ivan pegou e começou a tomar atitude de não precisar mais estar saindo sol, de estar. Tá trabalhando, e ouvindo um monte de coisas que a gente não gosta de ouvir. E aí o que que acontece? O Ivan pegou e começou a olhar no YouTube e achou o Luiz. E daí o Ivan pegou e fez a mentoria do Luiz. E depois da mentoria o Ivan continuou estudando, porque não foi assim de uma hora para outra. As pessoas não podem achar que fazendo a mentoria já vão sair ganhando dinheiro. Não, tem que estudar. Quem tem experiência já no mercado sabe como funciona, daí vai aprender na mentoria, vai colocar em prática e aí sim, aí como já tem experiência no mercado, já pode seguir ganhando dinheiro, fazendo tudo o que a gente ensina. E aí o Ivan saiu e já tá. O Ivan faz 1 ano e 3 meses que tá operando aí no mercado financeiro, depois da mentoria, porque antes era só sala de sinais. E depois de 6 meses, o Ivan fez janeiro do ano retrasado, janeiro, a mentoria. E aí o Ivan pegou e do ano passado. E aí o Ivan pegou e depois de 6 meses o Ivan começou a ter resultados. E o Ivan também achava que era para ter resultados rápidos. E não é assim que funciona. E a gente quer tudo para ontem. Esse é o problema.
E muitas vezes tem gente que acha aí, que olha vídeos e ah, fica maravilhado porque fulano ganhou tanto, Beltrano ganhou tanto, milhões. Só que a galera não vê o que de repente eles estudaram, não vê que de repente não é a realidade de vocês que eu digo, do Ivan também, tá? E aí muitas vezes a galera pega e quer seguir essas pessoas que fazem vídeos para ter de repente os mesmos resultados que ele. Ah, ele está ganhando dinheiro, está ganhando milhões, eu também vou ganhar, eu quero ganhar. E vai lá e investe numa coisa que não condiz com a realidade. De repente investe tudo que tem e acaba perdendo tudo. Então, o que vocês têm que investir é no conhecimento. Invistam no conhecimento, que você terá isso dentro de você. Eu, se eu não fizer live, se eu parar de fazer live com o Luiz ou com aqui no meu canal, eu simplesmente vou fazer minhas operações ali e tô tranquilo. Eu faço saques toda semana. Faço saque toda semana. Tanto na IQ quanto na Cotex. E não sou de mostrar as coisas, mas é para vocês ver que dá resultado, que tem como fazer, ó, galera, ó. Tem, ó. Eu já fiz o saque, tô aqui, ó. Tem como fazer, tem. E vocês vão ver depois que eu vou alavancar essa banca mais ainda. E aí depois eu saco e ela cai de novo e eu levanto. E eu comecei, é por isso que eu falo para vocês, eu comecei com 1.000 reais, eu coloquei 1.000 reais na Cotex. E aí eu ganhei o bônus. E aí eu operei com mão maior aqui, ó. E aí quando chegou lá que eu tinha dobrado, triplicado a minha banca, eu não precisava mais do bônus. Aí eu saquei. E aí eu deixei R$ 2.000 lá. E assim eu fui operando. Agora eu opero. Se for preciso, eu saco. Se não for preciso, eu deixo ali. E assim eu vou indo. Sempre eu vou indo. E é isso que vocês têm que ter em mente. É possível, com conhecimento, com determinação, com disciplina, esforço de cada um de vocês, é possível. Só que você tem que fazer a coisa certa. Não acredite que existe plano mirabolante para você pegar e ficar milionário aí de um dia para o outro. Que existe a estratégia que vai fazer você ganhar dinheiro amanhã. Não existe. O que existe é o estudo de você. Que você aprendeu, que você teve determinação e continuou estudando para ter a sua independência financeira. O saque mínimo eu não sei. A gente tá aí, Marcelo, e a gente expõe ontem. Eu falei ontem, a galera teve algumas pessoas, e eu sei que não condiz com vocês, mas teve pessoas que entrou no meu canal e foi lá comentar no vídeo, porque fica. Ah, porque o Ivan tomou um monte de loss. Claro, ontem foi 1-4, se eu não me engano, a minha live. Só que o Ivan é daquelas pessoas que têm consciência. Eu podia continuar tentando ali, podia continuar tentando e tentando e tentando e simplesmente perdendo dinheiro e vocês também. E simplesmente perdendo dinheiro com vocês também. Para que que eu vou ficar insistindo numa coisa? O trader tem que saber a hora de parar para voltar numa outra hora e voltar vivo. Eu tenho banca, vocês viram ali, eu tenho banca para ficar operando com vocês aí o dia inteiro. O dia inteiro. Mas só que. E vocês?
Vocês têm essa banca aí para ficar operando com o Ivan e tomando lose, e se precisar o Ivan vai lá e coloca mais ainda. E assim a gente vai, mas não o intuito das lives, e principalmente que eu quero fazer aqui, é vocês crescerem juntos, vocês terem conhecimento e crescendo junto e ganhando dinheiro para poder se manter e daqui a pouco largar a CLT e simplesmente viver disso com o conhecimento que a gente passa para vocês e principalmente na mentoria. E pode ter certeza, eu vou fazer mentoria, e se vocês virarem meus alunos e depois continuarem operando e fizerem tudo direitinho que nem eu ensinei, que nem eu vou ensinar, pode ter certeza que vocês estarão aqui comigo. Vocês estarão aqui junto comigo na live, operando e ajudando essa galera. Só depende de você, é só você querer aprender e ganhar dinheiro no mercado. É, da Cotex eu sei que é 50, mas eu sei que é 50 porque falam, porque eu nunca saquei o mínimo assim. Na Cotex é 100, na IQ é 150. O Marcos está falando aí, galera, ó. Acreditem aí que o Marcos é fera. Bom dia, sou novo. Quantas bancas você já quebrou? O Hernani? Muitas bancas. No começo, de R$ 60, de R$ 100, eu quebrei umas 10, eu acho. Umas 10 ou 12. E na Cotex também. Quebrei umas duas ou três. Depois não quebrei mais. Por quê? Porque a gente tem que botar na cabeça, se tu tá fazendo uma coisa e não tá dando certo, para que que tu vai continuar insistindo naquilo? Tu tem que mudar o teu conceito e tem que procurar fazer alguma coisa que você não fez para você ter resultado, já que você não tá tendo resultado. Por que que eu tô trabalhando e tô ganhando R$ 10 por dia? E eu acho que aquilo ali não é certo, que não é certo, que não é certo, e eu vou continuar ali. Não, eu vou procurar seguir à frente, sair daquela zona de conforto, aprender uma outra coisa, fazer uma outra coisa para mim ganhar 100 por dia e não 10. 20. Dá uma olhada, Anderson, se você está com os documentos validados, meu querido. Se você não validou seus documentos, é rapidinho. É rapidinho, o dinheiro já está lá. Ontem teve uma pessoa que falou isso, que não estava entrando, simplesmente eles fizeram, ele fez o. Validou lá o documento, mas entra lá na, no, no. Entra aqui para falar com a galera, ó. Entra aqui para falar com a galera, manda lá a mensagem, que aí eles vão te responder. E aí tu vai saber o que aconteceu. Porque é muito rápido. A gente faz os pedidos aí, é muito rápido. Bora lá deixar o seu like, galera. Quem não deixou, quem não é inscrito, se inscreva no canal. Dá essa força aí pro Ivanzito. Estamos chegando perto dos 4.600. Falta 40 pessoas. Para você, Marques, para você fazer dinheiro, você tem que ter dinheiro, tá? Mas para você fazer dinheiro também, você tem que ter conhecimento.
A primeira coisa que a pessoa tem que fazer não é colocar uma banca grande, é adquirir o conhecimento de como funciona o mercado. E no começo eu achava assim como muitas pessoas. Aí o que que acontece? Tem gente que acha que colocando uma banca grande lá e fazendo as entradas com valor mais alto vai ganhar dinheiro. Muitas vezes não tem conhecimento e perde tudo. E aí, o que que acontece? A gente quebra uma banca atrás da outra. O que que tem que fazer? Você tem que pegar e tem que adquirir o conhecimento, saber como funciona esse mercado e ter disciplina, fazer tudo certinho. Tudo certinho. E aí, depois que você fez uma mentoria, que você tem consciência do que é esse mercado financeiro, que é opções binárias, aí você pega e vai lá e coloca uma banca de 1.000, 2.000, 3.000, 4.000, 5.000, 10.000 e você vai viver só desse mercado, fazendo gerenciamento, stop loss e take profit, bateu a meta, vaza do mercado. Não pode ficar simplesmente ganancioso, e a maioria das pessoas tem muita ganância de sempre querer ganhar dinheiro e dinheiro e dinheiro, e no fim acaba entregando tudo de volta para o mercado. Então é isso. Uma banca excelente é acima de 1.000 reais. Quanto mais, melhor. 5.000, 10.000. E aí você verá que podem tirar qualquer coisa de você, só não tirar o conhecimento que você tem desse mercado. Eu já tenho alunos da mentoria individual que eu tô dando em 3 semanas. 3 semanas que ele tá tendo aula comigo. E é o Lincoln, ele não tá por aí, mas ele tá sempre com a gente aí. 3 semanas que ele tá fazendo mentoria individual comigo. Ele tinha uma banca lá. Ele dobrou a banca, sacou, continuou com a banca dele. Quer dizer, o que ele colocou de banca, ele já sacou. E já fazem 2 semanas que ele saca toda semana. Ele saca toda semana. Por quê? Ele saca para ter aquele gostinho. Foi eu que disse para ele: toda semana tu vai sacar. Não interessa o que tu vai ganhar ali no, no durante a semana. Você vai pegar e vai ganhar. Você vai ganhar R$ 100, R$ 200, R$ 500, R$ 1.000, você vai sacar. E ele tá tendo esse gostinho toda semana de sacar. Mas por quê? Porque ele focou em pegar e ganhar dinheiro depois de ter o conhecimento de como isso funciona. E é isso que ele tá fazendo. Agora ele já tá. Eu nem terminei de passar as coisas para ele. Eu passei simplesmente para ele suporte e resistência, pullback, devastadora, projeções de canal e Fibonacci. Eu não passei ainda todo o conteúdo para ele. Não passei todo o conteúdo para ele e ele já está aí, rumo ao caminho. Se tornar um trader profissional. Invistam em conhecimento, galera. Invistam em conhecimento. A gente sempre fala isso. Se você se identifica com alguém que não é com o Ivan, vão lá e façam uma mentoria com essa pessoa. Não quer dizer que tenha que ser com o Ivan, mas se você se interessa por alguém que,
Essa pessoa ali eu vejo que tem um caráter bom, que é sincera, que é muito transparente, que vai me ajudar, vai me ensinar. Aí eu vou pegar e vou fazer essa pessoa se transformar num trader profissional. Aí você vai lá e faz a mentoria com ele. E uma coisa que tem que, ó, e agora o Ivan tá só falando das coisinhas boas. Uma coisa de mentoria, galera, uma coisa que a gente tem que é tomar vergonha na cara e parar de fazer as coisas erradas. Parar de fazer as coisas erradas. Um trader profissional, ele tem assim, ó, é um tripé. É o emocional bom, um gerenciamento e um operacional. Se você tem a mentalidade boa, o seu motivacional, você acredita em você acredita que você é capaz, que você consegue gerenciar a sua banca, fazer as suas análises, suas entradas sozinho. Se você acredita em você mesmo que você é um trader profissional, você não quebra a banca, que é o gerenciamento, e o operacional, a gente ensina direitinho como funciona. E se você não tem um desse, fica só em dois pés, o que acontece? Ó, cai. Não dá certo. Tem que ter os três, porque daí você coloca ali, ele fica, ó, ele se mantém. Não tem como dar errado. É só você seguir os três. Ter uma cabeça boa, psicológico bom para você operar, gerenciamento e o operacional você aprende. O resto você se torna um trader profissional. É isso aí, Juliano. Invista em conhecimento. A minha mentoria individual, galera. A minha mentoria individual, eu já tô dando aula até no sábado para duas pessoas. Eu estou de segunda a sábado dando mentoria. O valor da minha mentoria será R$ 849 na pré-mentoria. Você vai poder fazer no cartão em até 10, 12 vezes. Eu estou vendo ainda direitinho ali. E a minha mentoria individual, daí tem que me chamar aí, Sheik. Tem que me chamar aí para a gente conversar. Para vocês terem noção, o Luiz, claro que eu não faço esse valor, a mentoria individual do Luiz era R$ 5.000. R$ 5.000, porque é assim, a mentoria individual é eu, você e o gráfico. É eu, você e o gráfico, eu mostrando tudo para você como funciona, você tirando as suas dúvidas ali e simplesmente a mentoria individual terá acesso à minha turma 1 de mentoria, terá acesso a todos os meus projetos. Quem é mentorado individual tem acesso. E é vitalício. Suporte é vitalício, as outras mentorias, e assim vai. Enquanto eu estiver fazendo as coisas, eles participam de tudo. Marcos, essa semana que vem agora, eu acho que será nessa semana, eu vou fazer dois aulões à noite. Então, lançando a pré-mentoria. Então, aí vai ficar gravado aqui no meu canal também, e você pode assistir ali que você vai aprender muita coisa com isso.
Vou mostrar direitinho o que eu vou ensinar na mentoria. Ah, galera, se ele vir ali, ó, o áudio SD, ali na 202, ó, 074-202, vamos pegar para baixo. Aqui ele já foi lá em cima, tá voltando. A galera que quer tem o link aí da turma de espera, ali, da grupo de espera da pré-mentoria. Entra ali. Entra ali que você ficará por dentro de tudo. Ó, galera, vamos pegar para baixo esse KDJPY. Boi, eu não mudei o time, mas é assim mesmo. Agora não, agora já desceu. Desça tudo. Termine vermelhinha. Vem aqui embaixo, vem. Eu queria ter pegado para um minuto antes, mas não deu. Agora vamos. Desça! Não é para te subir mais. Tomando um cafezinho. Desça. Dessa vela. Dessa. No final, não, né? Dessa. Que loucura. É que, galera, o Luiz tinha não, ele tem 15 anos de mercado. Ele tá simplesmente passando o conhecimento e tem pessoas. E é o que acontece nas mentorias individuais. Deixa eu mutar aqui. Nas mentorias individuais. É simplesmente as duas pessoas num meet mostrando tudo que tem de conhecimento. Porque então A da E maior na Cotex, não é? Entrada? É isso?
A minha entrada é maior na Cotex, porque aqui na Cotex eu confio mais do que na IQ. Porque lá na IQ, trola muito. E aqui é onde a gente pegar na Cotex. Na Cotex, a vela tá ali, ó. Se eu pegar uma entrada ali, ela vai pegar ali. Se a vela tiver parada do mesmo jeito lá na IQ Option, eu vou pegar aqui e a coisa vai me jogar aqui, ó. Vai me jogar aqui. Então, galera, eu confio muito mais na Cotex do que na IQ para fazer entradas maiores. Durante a semana, e vocês vão ver isso, na IQ Option eu vou começar a aumentar minha mão também lá. Porque a IQ Option trola, mas eu confio muito nas minhas análises também. Olha aqui, ó, aqui tá vindo uma outra vela que a gente podia pegar, ó. Se ela tocar ali, ó, na 9720, 069720, a gente poderia pegar para alta aí, ó. Eu confio mais na Cotex porque não tem delay na hora de você fazer a sua entrada. Agora, se você clicar aqui e a vela já estivesse movimentando para cima, ela vai te jogar ali onde tu pegou. Agora, faz um teste na conta demo. Não tô falando para você assim, eu não tô. Ah, porque. Ah, tá mudo no Telegram. Faça um teste, pegue entre, coloque na sua conta demo ali e faça uma entrada na Cotex. Faz uma entrada assim, ó. Espera a vela parar. A vela tá parada. Você faz a entrada. Ela vai ficar naquele lugar. A entrada que você colocou. Ah, coloquei ali em tal lugar. Vai ficar ali. Daí depois você vai lá e coloca na conta demo lá na IQ Option. Deixa uma vela parada. E você clica. Ela vai te jogar um pouquinho para cima, um pouquinho para baixo. Ela parada. E é essa a grande diferença da IQ Option e da Cotex. E eu tô falando isso pelos testes que eu já fiz. Pelos testes que eu já fiz. A mentoria vai durar em torno de um mês. Eu vou ensinar tudo para vocês do zero ao avançado. E aí, depois, eu vou pegar e vou fazer umas operações com a galera. Vou colocar, vou fazer um. Vou abrir um Meet. E a gente vai colocar tudo em prática, operando ao vivo, eu e a galera da mentoria. E ainda depois eu vou abrir mais um Meet, para ensinar a galera ao vivo o Forex também. Para a galera. Tudo que a gente aprendeu em opções binárias, colocar em prática também no Forex e ganhar dinheiro no Forex. Vou fazer umas três aulas ali de Forex, colocando em prática tudo que a gente aprendeu em OAB, mostrando tudo como funciona o Forex, e você terá também o Forex e opções binárias para operar. Porque eu tenho certeza que depois que vocês começarem a gostarem do Forex, vocês verão que o Forex é muito melhor que o AB e vocês ganham muito mais dinheiro no Forex. Mas fica ali no. Justina, é que fica no grupo.
É que fica no grupo, é que o pessoal do grupo não fixou as aulas lá. Porque ela fica. E outra coisa, quem pegar e colocar, quem acessar pelo Hotmart lá fazendo pelo cartão, as aulas ficam gravadas lá. Você pode assistir lá daí. Ô Lalau, eu acabei de falar, meu querido. Você tem que ter gerenciamento. Se não tá bom, não pega, não faz entradas, meu querido. Se não tá bom para você, adquire conhecimento. Não adianta você botar 30 bancas, você vai quebrar 30 bancas. Então, bora aprender para não precisar desse tipo de. Para não precisar ficar colocando dinheiro nas corretoras. Não pode ser assim, galera. Não pode. Galera, 180 pessoas, 145 likes. Vamos lá, vamos chegar. Eu tenho certeza que você para tudo agora, todo mundo, e vão lá e senta o dedo no like. Eu tenho certeza que vocês conseguem chegar a 200 likes, mesmo com essa quantidade de pessoas aí. Porque tem pessoas que vêm, a live tá 5-1, já batemos a. Já, tem gente que já fez o wins aí, já saiu, e tem gente que tá entrando. Quem não é inscrito, se inscreva no canal também. Temos 172 pessoas e chegando a 160 likes. Eu sei que a gente consegue chegar a 200 likes aí. Bora lá, dá essa força aí, dá essa forcinha. Quem não é inscrito, se inscreva no canal. É, não, mas é que assim, ó, meu querido, é que enquanto eu não abrir aqui para olhar, ela vai ficar travada lá. Enquanto eu não abrir para olhar aqui o gráfico, ela fica travada. Vamos ver se eu acho uma na Cotec, na IQ Option aí para me despedir de vocês, que daqui a pouquinho tem a live do Luizito. Ó, aqui tá rompendo, rompendinho, final de vela, tudo rompendo. Vamos ver aqui. Tantaran, tantaran. Bora deixar o seu like aí, galera. Quem não deixou, dá essa forcinha. O SDCHF. Aqui tá indo direto, danada. Pena que é uma vela sem pavio, que dá vontade de pegar para baixo aqui. Tá coçando a mão para pegar para baixo aqui nessa média, galera. Olha aí. Tá coçando, mas não vou pegar porque eu não pego vela sem pavis. Aqui, galera. O GBP JPY, só que é só pro final da vela, né? NZD SD, JPY, SDJPY, GBP. Ah, faltou o GBPUSD aqui.
Ah, não. Não, não. Eu ia dizer, pega para cima aqui na ponta do pavio e ela subiu. Olha aí. Tá vendo ali? Vamos pegar para 54, galera. GBP USD. 1,27.390. Agora ela vai estourar, quer ver? Bum! Peguei. Nossa, viu o que eu falei? Viu o que eu falei? Peguei, peguei, peguei. Peguei! Suba! Aqui em cima, querida, vem. Vem, aqui em cima agora, ó. Tem que vir aqui. Pior é que tem pouco tempo, né? Suba! Suba! Para cima das médias. Para cima das médias. Vai! Não te bobe, agora só tem que ficar verde lá em cima. Continua. Bora lá. Aqui em cima, ó. Subaru! Para terminar com chave de ouro lá em cima. Bora! Lá em cima, sua danada. Isto. Mas não posso arrepender. Tem que subir. Suba. Lá em cima, deu um tiro. Venha. Aqui em cima. Vamos. Isso, mais outro. Verdinha. Começa a subir agora. Suba. Subaru. Subaru, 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 Verdinha, pra gente ouvir, já eras, só já eras. Vale a pena ou não vale? Ah, eu tenho que ver aqui. Deixa eu ver. Meu é o Aspire S15. Win, quem mais pegou o Win, galera? Quem mais? Quem mais? Ninguém entrou nessa operação, olha ali, ó, e viu se a gente pega para outro time? Pam, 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 pam. Quem mais pegou, galera? Ninguém mais pegou. Ui. Quem pegou pro final da vela pode até ter pegado um, mas foi um infarto. O infarto. Viu como a gente pegando um ciclo bom, galera? A gente consegue pegar e fazer vários wins. Fala, Renato Oliveira, meu querido. Genildes, win. Emanuel. É, ela fez uma vela de reversão, fez uma vela de engolfo de alta e ainda tinha a confluência das médias todas juntas ali ainda, que foi rompida para alta. Deixa o like aí, galera. Deixa o like aí. Valeu, minha querida Adriane. Conto sempre com a presença de vocês aí, galera. Vamos fazer chegar a faltar 17 likes. Vamos fazer chegar a 200 likes aí para o Ivozito sair faceirinho.
Aí, ó, temos 4.570, falta 30 para chegar a 600. A 4.600 inscritos. Quem não deixou seu like, deixa seu like aí. Vamos chegar aos 200 likes por obséquio, galera. Por gentileza. Hoje foi em M5, tava respeitando mais M5 aí, galera. Aí, ó, falta 9, 6 likes para chegar a 200. Eu sei que vocês são feras. Bora lá, galera. Falta 6 likezinhos pra gente chegar em 200 likes. E quem não é inscrito, continue se inscrevendo aí. Todos os dias eu vou fazer lives. Vou achar um horário melhor do que as 17 horas para fazer. Porque esse horário tá muito complicado. Aí, ó, chegamos a 200 likes. Essa galera é fera demais. Galera, vai começar a live do Luizito. Manda lá, Ciderley. As médias móveis estão aqui, passando aqui embaixo, ó, Afonso. 10, 20, 100, 200 períodos EMA. EMA. Winzada, Winzada, galera, Winzada. Galera, gratidão a vocês. Muito obrigado pela presença na live. Continuem com a gente aí. Bora para cima. Vamos fazer dinheiro sempre nessas corretoras aí. Quando não dá, não dá. Vocês sabem que a gente é muito transparente, muito humilde aí nas coisas que faz. Gostaria de agradecer a todos que estavam junto aqui. Bora lá para a live do Luiz. Quem não bateu a meta, bora bater a meta lá na live do Luiz. Gratidão a vocês, galera. Ah, Ericles, beleza. Vai ser difícil lembrar, mas tranquilo, meu querido. Pode ir. Eric. Vamos ver se eu me lembro, vamos ver se eu me lembro. Mas se for, mesmo se está no nome dela ali, não tem problema. Seja bem-vindo, Eric. Eric, ou Ericles, e vamos lá. Vamos que vamos. Tu pode pegar e colocar, tu pode mudar o nome ali e depois tu tira. Coloca Adriane Veronese e Eric. E aí eu vou saber que é Eric, teu nome, meu querido. Valeu, galera. Um abração, muito obrigado pela presença novamente. Estamos juntos. Quem não deixou seu like, deixe seu like. Quem não se inscreveu no canal, se inscreva no canal. E quem não fez conta na Cotex, eu vou colocar o link aí. O meu querido vai colocar o link aí para você se inscrever, fazer uma conta na Cotex. E se você fizer com o meu código ali direitinho, me mandar, eu vou colocar você num grupo lá e você vai participar do sorteio de uma vaga na mentoria. Certo, galera? Bora lá para a live do Luizito. Um abraço a todos e até daqui a pouco. Valeu!